Moradores do residencial Raquel de Queiroz estiveram na tarde desta segunda-feira, dia 19, em uma audiência pública realizada no auditório da Faculdade Unicatólica em Quixadá. Participaram desta audiência a Defensoria Pública Estadual, a Secretária de Ação Social do município, representante da construtora Mori Fácil, representante do Banco do Brasil, e todos estiveram discutindo exatamente a problemática que hoje existe no residencial Raquel de Queiroz, 7 meses após a sua inauguração. Nós estivemos aqui enquanto Secretaria de Assistência Social e FUGES para atendermos ao convite para participar da audiência pública, com o intuito de ouvirmos e assim tomarmos medidas para amenizar as questões de vulnerabilidades sociais e outros problemas porque passam os moradores residentes do Residencial Raquel de Queiroz. Nós ouvimos todas as situações que foram elencadas e nós, enquanto prefeitura, estamos sensíveis a todas as causas que foram apresentadas. Apresentamos as nossas proposições, os nossos propósitos e os nossos compromissos. De imediato, nós propomos fazer uma reunião intersetorial, onde o nosso prefeito João Paulo Menezes, com certeza, acolherá muito bem a ideia, acatará, porque o desejo dele é de ouvir a população e trabalhar com medidas que possam realmente dar qualidade de vida às pessoas. Essa reunião ela vai estar presente diversos secretários da Prefeitura Municipal de Quixadá e dentro de cada situação que foi apresentada, como saúde, educação, iluminação pública, nós vamos estar pontuando junto com a equipe e assim estudarmos medidas que possam ou solucionar de imediato, ou a médio prazo, ou a longo prazo, as questões que aqui foram apresentadas. Estou aqui representando a várias pessoas de lá do residencial, né, que teve os valores da casa mais alto. E estou saindo dessa reunião com a esperança que realmente isso seja resolvido, como foi dito aqui, né? Para que possa resolver a situação desse valor muito alto, pois tem casos de 260, outros de 203, e assim vai, né? Estamos aqui tentando resolver. Estamos aqui na audiência pública lá do Residencial Raquel de Queiroz. E como foi dito, a Mori Fácil presta toda a assistência lá à população, né, que reside lá no condomínio, desde que nos procure. Então isso é muito importante que vocês nos procurem. E que seja uma reclamação que seja procedente, como a gente foi dito, porque tem muitos casos de reclamações não procedentes. Temos gente lá todo dia da semana e vocês têm o telefone da construtora para caso precisem entrar em contato com a gente, tá certo? Muito obrigado.